Bom dia, família! Bom dia, papai, mamãe, crianças! A Sandra está muito bem, se cuidando e se protegendo. E eu espero que vocês aí em casa estejam muito bem, se cuidando e se protegendo. Ok? Combinado? Vamos nos cuidar. Essa semana, iremos trabalhar com elementos da natureza. Iremos fazer atividades com elementos da natureza. Eu espero que vocês gostem do tema dessa semana. Façam as atividades com as crianças. Gravem um vídeo curto, a criança fazendo a atividade e mandem para mim na nossa sala virtual, que eu estou aguardando a atividade de vocês. Elemento da natureza, a terra ou solo, é importante para todos os seres vivos, pois é nele que o agricultor produz o nosso alimento do dia a dia. Atividade de hoje: plantando o milho. Iremos precisar de milho de pipoca, terra adubada e água. Olha só, família. Hoje iremos fazer uma atividade com o elemento da natureza, a terra. Eu comprei a terra no mercado, naquela parte de plantas, ó. Eu comprei a terra, tá vendo? Aqueles potinhos de isopor, ó, que vem comida descartável. Eu fiz um furinhos no fundo com palito para não acumular água, tá? Material simples, tá vendo? E milho de pipoca, ó. Nós vamos plantar ele, ó. Milho de pipoca. Esses são os materiais para a nossa atividade de hoje. Ok? Olha só, família, eu coloquei já um pouco de terra no fundo. Agora eu vou colocar o milho de pipoca, ó, na terra. Deixe a criança pegar na terra, colocar a mão na terra, sentir a terra. Deixe a criança participar de todas as etapas da atividade. Coloquei, ó, o milho da pipoca na terra. Agora vou cobrir com mais terra por cima, ó. Vou cobrir com mais terra por cima. Como essa minha terra já está molhada, eu não vou jogar água. Mas se a terra estiver seca, joga um pouquinho de água, tá? Um copo de água. Não muito. E todos os dias vamos cuidar dessa plantinha. Vamos cuidar. Todo dia pela manhã a gente joga um pouquinho de água, coloca no sol. E vamos esperar o tempo certo para ela nascer, ó. Já está pronto, ó. Agora vamos colocar aqui do lado da outra, ó, que eu fiz, ó, cebolinha e hortelã. Vamos colocar ela aqui do lado. Vamos cuidar e vamos acompanhando o crescimento dela. Essa é a atividade que eu proponho para hoje. Uma plantação de milho
de pipoca. Espero que vocês tenham gostado e façam com as crianças.